Pedro? Theo? Theo, como que você entrou, Theo? Você acredita que o Pedro me deixou esperando na reunião do intercâmbio? Como assim? Não apareceu. Liguei para ele, não atendeu o telefone, não apareceu. E daí? Bem, que eu liguei para você, você não atendeu. Toquei a campainha meia hora aqui, você não atendeu a porta. Você deixou essa porta aberta aqui também. Então, não existe isso, Theo. Você não pode mais entrar aqui assim sem avisar. Desculpa. Pedro tá aí? Você não pode mais ter a chave daqui. Como é que se o nosso problema fosse o teu deixar de ter a chave daqui, a gente tava bem, né? Não, não é esse o problema. Não. O problema sou eu. Ficar morando aqui, né? Esse é o problema, né? Trouxe o dinheiro do Zezé. Eu queria que você só pagasse quando eu entregasse essa piscina impermeabilizada. Você pode fazer isso? Pra que impermeabilizar? Os azulejos vão entregar semana que vem, mas estão pagos já. Pra que azulejo? Pra que azulejo, não sei, Branco. Talvez pra tapar um buraco que tá aqui na varanda. Eu não sei pra que fazer uma piscina numa casa que vai ser vendida, Théo. Porque vai valorizar, né? Que a gente vai ganhar dinheiro. Ah, mas o próximo morador pode não gostar de piscina. Pode não gostar da casa, pode né? Não Pode saber não. nadar. Pode. Vamos parar com isso, por favor. Vamos parar com esse tom. Tô cansado pra caramba, Branco. A gente sabe nem se vai vender a casa. Como assim? Você não tá entendendo. Assim que eu encontrar um lugar pra mim, eu saio. Entendeu? Onde você estava, Pedro? O computador quebrou. Tive que ir para um concerto. A gente não marcou hoje? Na reunião, você esqueceu? Você marcou. Sozinho. Eu marquei. Sozinho. Não podia ter faltado hoje. Hoje era um dia. Eles têm uma regra lá, que os meninos têm que ir pelo menos um dia. Se não for um dia, pra poder garantir a cidade, entendeu? Tem que ir uma vez só. Uma vez. Só precisa ir uma vez. Pra garantir com a Xoxa, eu tive que pagar. Agora ele vai ter que ir na próxima reunião. Você vai ter que ir na próxima reunião, senão não vai ter como garantir a cidade. Pai, eu não vou, eu não quero. Você não... Você não... Vai por quê, Pedro? Só pra eu ir... Na minha cabeça aqui, eu tô dando uma coisa boa pra ele, não é? Eu tô errado? Não é uma coisa boa, uma viagem, né? Pra você falar inglês, pra você ir pro melhor país do mundo. Se eu fosse uma ovelha. Então, não dá pra se impor. Mas eu dei duas opções dessas. Pra ele, em dois continentes diferentes. Mas... Eu queria que meu pai tivesse me dado isso. Não dá se pra meu ser pai tivesse assim, me dado desse achava, jeito. Você tinha achado bom. Tá, mas daí você resolver por ele. E ele ia resolver quando? Quando ele resolvesse, Théo? Se ele resolvesse. Não dá pra despachar o garoto pra Austrália? Nova Zelândia. Estão no lugar, né? Não. A questão é sempre outra, né? Que isso, Branca? Que isso aqui? Théo, é... Volta dentro dessa cadeira, é pelo aniversário dele, Théo. Vocês estão fazendo isso comigo? Ninguém tá fazendo isso. Por que vocês estão fazendo isso, cara?
isso? Que isso, Branca? Calma, Branca. O que essa cadeira tá fazendo aqui? Vocês estão fazendo isso? Meu avô mandou. Vocês estão fazendo isso comigo, cara? O que essa cadeira tá fazendo aqui, Pedro? Meu avô mandou. Seu avô? Que avô, Pedro? Quem é seu avô? Eu vou botar no meu quarto. Peraí. Quem é seu avô? Pai. Seu avô? Eu vou botar no meu quarto. Peraí, Branca. Deixa eu perguntar a ele. Ah, mas não faz assim. Ele conhece o avô dele? Quem é seu avô? Você conhece? Cadeira. Peraí, seu avô já viu você? Pai. Ele conhece você? Solta. Peraí, deixa eu falar com você. Solta. Seu avô te conhece? Peraí, pai. Seu avô conhece pai. Você? Não, ele não conhece. Ele não conhece você. Ele não conhece você. Você não mora mais aqui. Dá a minha cadeira. Ele não me conhece. Ele não conhece você. Dá a minha cadeira. Essa merda vai ser aqui. Vou mostrar pra você. Porra. Pai. Você quer a chave? Quer a chave? Pedro? Já tá indo? Uhum. Já chegaram pra te buscar? Domingo eu volto, mãe. Janta comigo? Uhum. Beijo. Feliz aniversário. Peguei as coisas, tô indo já. Te ajudo. Pode deixar aqui. Desculpa. Não precisava aquilo, né? Sim, desculpa. Precisava mesmo. Você me desculpa. Você sabia o negócio da cadeira? Ah, Théo. É foda pra mim, Branca. Sim. Ir lá em casa e não morar mais lá é foda.
Pedro viajou. Aniversário dele domingo. Ele viajou com Levi. Você deixou? Ele não pediu, tá? Negócio de intercâmbio, eu não sei. Eu achei que era bom. Achei que era uma coisa boa pra ele, que era bom pra ele. E que era bom ele ficar longe um pouco, afastado, enquanto as coisas se ajeitam. As coisas não vão se ajeitar, Théo. Você não precisa ficar assistindo. Eu não vou ficar na casa. Não tô falando disso, mas... Vamos, já devolvi a chave pra você. Eu nunca quis morar em casa. Eu não vou mais lá. Você quer que eu não vá mais lá? Eu não vou mais lá, Branca. Eu fiz a casa pra você. Ela foi uma coisa sua, Théo. Deixa eu te falar, eu fiz essa casa pra você. Tá. Branca. Eu fiz a casa pra você, eu fiz a casa pro Pedro, fiz a casa pra gente. Para com isso. O que tá acontecendo com a gente? Fala pra mim. Théo, a gente já conversou, Théo. O que eu tenho que fazer? Me fala. Théo. O que eu tenho que fazer? O que eu tenho que fazer? Deixa eu ir embora, Théo, por favor. Théo. Oi, Théo. Então, combinei de jantar com o Pedro domingo lá em casa. Se você quiser aparecer. Tá bom. Eu vou, sim. Ei. Oi, Théo. Entra. Você já tinha... Ah, não tem problema. Eu tô aqui. Bota aqui. Que o Pedro gosta desse... É, ele adora. Quer beber alguma coisa? Uma água? Obrigado. Senta aí, então. Eu tô... tentando entender se é uma coisa que eu realmente... É aqui, ó, porque... Não. É, tá com um cabo só aqui. É bonito. É, ele gosta desse que tem. E a bolsa? Setembro, senhor. Ah, você tinha falado. Você decidiu quando você vai, já?
Acho que eu prefiro a Espanha. Para sua especialidade, Estados Unidos é melhor, né? É. Na Espanha, além da medicina, tem a Espanha, né? Pedro tá demorando. E falou que horas ele vinha? Não falou. Você não marcou com ele? Falei jantar. Vamos ligar? Já liguei duas vezes. Eu vou ligar pro Levi. Alô? Levi? Oi, é Branca. E aí, já chegaram? Como da onde? Vocês não viajaram, Levi? Como assim? O Pedro não tá aí com você? Peraí, Levi, como não sabe? Onde é que tá o Pedro? Renata. Oi, tudo bem? Oi, Renata. E Levi, o que houve? Pedro falou pra Branca que ia passar o final de semana com você? Ele não me falou nada. Ele não deu notícia? Não ligou nada? Desde sábado. O Pedro não disse pra você, Levi, aonde ele ia passar o final de semana? Não, ele não falou nada. Fala a verdade, filho. Levi, ele falou pra mim que ia viajar com você, Levi. Não, ele não veio pra cá, ele não falou nada. Não é possível, Levi. Tá, Levi. A gente quase não se falou essa semana. Tudo bem. Então, vamos lá. Você sabe se ele tá andando com outras pessoas, se ele tem outra turma, se ele pode estar dormindo na casa de alguém que a gente não conhece? Tá tudo igual. Não, Levi, pensa melhor. Dá uma raciocinada. Se você não lembra, assim, nada que ele tenha feito durante a semana diferente, na escola, nada, assim, você não pensa direitinho, filho. Eu não sei, Levi, se você tá percebendo a gravidade do problema, da situação. O Pedro sumiu, entendeu? Ele desapareceu. Branca, Levi. Pensa direitinho, filho. Levi, qualquer coisa que você lembrar agora é importante pra gente. Tem um negócio que ele pediu pra mim o endereço da loja do meu tio Abrão. Ele tem uma loja de computador. Ele queria vender o computador dele. Não sei se foi um negócio que ele falou, porque ele queria consertar o computador. Que ele chegou em casa. Ele queria consertar. Não, ele falou que queria vender. Não, ele disse que queria consertar o computador. Ele disse pra gente. Ele falou pra mim que ele queria vender, Théo. Ele tentou vender o computador pro meu tio e meu tio não quis comprar. Pra que ele queria vender esse computador? Ele falou que ele tava precisando de dinheiro. Tá ligando certo? Não, Théo, eu não sei o telefone do meu filho. Liga pra casa, se ele chegou. Já liguei. Agora é hospital, é delegacia, agora é fazer uma ele lista. Falou que ele voltava domingo, então ele achava que você ele tá voltava domingo. Você tá procurando coerência nas atitudes de ele um lunático? Ele é um menino. De um lunático, tem 14 anos. Um ele é um menino. Na idade dele, eu tava na minha casa tomando conta da minha mãe sozinho. E eu tava na praia. Graças a Deus. Liga pra Cíntia. Que Cíntia? Secretária de saúde. Ela checa a rede pública, a gente checa a particular. Cíntia, Théo. Eu não ia ligar pra sua casa agora, Cíntia, se não. Estou numa emergência aqui. O Pedro, meu filho. Ele sumiu, Cíntia. Ah. Tudo bem? Tudo bem. Pedro. Pedro, filho. Pedro. Filho. Pedro, você tá em casa? Pedro, assim que você chegar em casa, me liga. Então. Alô? É, por favor, é da casa do Pedro Gadelha? Rua Catumbi. Essa aqui qual é? Vê essa aqui qual é. Ali, ó. É
isso aqui. E o número? É 352. Ali, ó. Esse é o relâmpago. Ele levou o relâmpago. Depois de alguns dias, a gente costuma ligar para saber como é que está passando o animal. É que, no princípio, o bicho pode estranhar um pouco. Um cavalo? Ele levou um cavalo? É, um cavalo ótimo. Ele não era muito novo, mas era bem forte ainda. O Pedro comprou um cavalo? Ele adotou o relâmpago. Como adotou? Ele não pagou, ele levou o animal com o compromisso de cuidar do bicho. Esse é o nosso sistema. Ele levou o animal para onde? Para o sítio. Que sítio? Que sítio? Ele disse que ia levar para o sítio. O Pedro não tem sítio, a gente não tem sítio nenhum. Se ele mentiu... Mentiu? Se ele não tinha condições de acolher o animal, tá, aí fica difícil, amigo, porque desculpa, só quero ele contrariou uma norma básica... Que tá, eu quero perguntar... Eu vou fazer uma pergunta, senhor. O Pedro deixou o endereço desse sítio aqui? Isso não é necessário. Isso não é necessário. Meu amigo, como é que você me deixa um menino de 15 anos sair daqui arrastando um cavalo? 15? É, 15. Como 15? Aí é bem mais grave. O que é isso? O Pedro fez isso? Isso é falso. Você consegue perceber? Bem, é uma série de formulários, uma série de documentos. Agora, se o seu filho adulterou, se ele fraudou... É o Pedro. Se ele falsificou... Alô, Pedro? Alô? Oi, quem tá falando? Quem tá falando? Daqui, Oi, esse celular é do meu filho, quem tá falando? Alô? Alô? O que foi, Théo? Você acha ou você viu? Viu o quê? Eu vou com você, Théo. Eu vou com você, Théo. Olha, você precisa... Théo, eu vou com você, Théo. Não, eu não vou pra casa. Deixa eu falar. Deixa eu falar, você tem que ir pra casa. Deixa eu falar por quê. Você tem que ir pra casa, porque se o Pedro aparecer, se o Pedro ligar, eu preciso que você esteja em casa. Tá bom? Você tem que ir pra casa. Você traz o Pedro. Você traz o Pedro pra casa. Você traz o Pedro pra mim, Théo. Por favor, Théo. Eu vou levar o Pedro pra casa, tá? Eu vou levar. Théo, traz o Pedro pra mim. Tá, vai embora, vai embora. Vai.
Salve! Tá com cara de acidente, né? Aqui tem vários barracos, aqui é a comunidade. De repente, alguém que mora aqui pode ter visto, entendeu? Queria poder te ajudar, entendeu? Mas... boa sorte lá, tomara que você encontre seu moleque. Agradece, viu? Boa sorte. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tô procurando meu filho, um garoto, ele... vocês não viram por aqui um menino passar num cavalo? Não, não vi. Não vi, não. Precisando de ajuda. Teve um acidente aqui. Eu acho que sábado ou domingo. Eu tô procurando meu filho. É um menino. Um menino de 15 anos. Talvez num cavalo. Um cavalo preto? Um cavalo preto. Um cavalo preto. Você viu? Não. Não, mas é um cavalo preto mesmo. Você falou. Você viu um menino num cavalo preto? Não fui eu que vi. Foi a avó. A sua avó viu? Não, minha avó não. A avó. Ela mora onde? Mora ali. Você me leva lá? Mas agora? Agora, agora. Dormiu aqui, moço. Caiu duro. Ô, Malina, levanta. Malina! Malina! Levanta! Levanta! Ele não falou pra senhora pra onde ele tava indo? Ele... o que ele tava fazendo com esse cavalo? Não falou nada não, moço. Ô, Tito! Dá o leite pra ele. Olha, ele tava com a perna machucada, viu? Ele tava com a perna machucada? É, eu não tinha pomada, eu dei um chá pra ele. Senhora, peraí, só um instante. Tava com a perna machucada como? Tava com a carne bem esfolada, viu, moço? Senhora, eu vou pedir pra senhora parar só um pouco, por favor. Ele tava bem? Tava bem, moço. Ele dormiu, acordou, comeu o feito esganado, pegou as coisinhas dele e foi embora. Foi embora pra onde, aí senhora? Aí tem o Beto que sabe, moço. Quem é Beto, minha senhora? Quem é Beto? O Beto é o Beto, moço. Malina, leva ele na casa do Beto. Mas agora? Agora! Vamos lá. Não quer, não toma. Beto! Tá bom. Tá vendo essa pista aí? Essa aqui. É, segue ela. É por ali que teu filho foi. Cavalo é feito pra andar na terra. Não se meter no meio do monte de carro. Cavalo é suspeito. Já vi um monte de gente perder a vida com o animal na pista. Ele não disse pro senhor pra onde ele tava indo. Salvador. Ele tá indo pra Salvador. Não. Espírito Santo. Salvador ou Espírito Santo? Salvador ou Espírito Santo. É isso aí, com certeza. Um ou outro. Tudo nessa direção.
tá vivo, Theo. Ele dormiu numa casa de uma senhora, eu conheci ela, e ele saiu no outro dia, ela não sabe onde ele foi. E ele tá bem? Tava com a perna machucada, um arranhão. Eu não sei, eu tô pegando esse estado aqui, o cara não fala coisa com coisas, que ele foi pra Bahia, depois que ele foi pro Espírito Santo, quer dizer... Não dá pra entender, cara. Pra onde é que ele tá indo? Theo, eu botei o quarto todo abaixo, o computador dele não tá aqui, não tá indo, eu não sei onde ele tá. É, então manda uma mensagem pra ele, de repente ele tá com ele e ele responde. Tá bom, Theo. Acha ele, tá bom? Acha ele, traz ele pra casa. Amigo, você viu passar aqui um menino num cavalo? Vi. Você viu? Vi. Você viu quando? Atravessou ontem. Atravessou pra onde? Do outro lado. Ele atravessou como? Eu atravessei ele. Aí? Aqui. Ele e o cavalo. Por quê? Você me atravessa? Você me... Aguenta meu carro aí! Aguenta. Mas só que não vai dar. Por quê? A maré tá baixa. Não, dá! Dá! Eu ajudo você, dá! Não dá. Eu ajudo você, nós dois! Nós dois a gente empurra! Você consegue vir aqui? Para aí! Senhora, meu filho! O menino é meu filho! Por favor! Você traz esse barco pra cá, por favor! Por favor, eu te ajudo, nós dois. Se você empurrar ali, vai. Olha aqui, ali atrás. Se você... Porque aqui, olha, aqui tá dando pé. Olha aqui, você vai. Tá fazendo bobagem. Se você me ajudar, a gente sai. Porque, ó, é só uma questão de empurrar aqui, ó. Se eu pusesse... Tem um bote aí? Chegaram a conversar com ele? Me perguntou o que cavalo comia. Ele não sabia. Não. Ele falou alguma coisa pra vocês? Falou... Disse pra onde ele tava indo? Sei lá.
pediu desconto pro cavalo. Achava que cavalo não podia pagar a mesma coisa que gente. Relâmpago. Ele falou relâmpago? Du. Relâmpago é onde fala o nome do cavalo do Pedro. Ele falou o nome do cavalo? Relâmpago. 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 É? É. Você viu o cavalo? Do Pedro? Esse aqui foi o menino do cavalo? Você viu? Mas cavalo pesa mais que gente. Se fosse com outro, eu cobrava o cavalo perto do preço do carro. Ele tava sem dinheiro? Nada, tinha dinheiro. Depois cismou com meu boné. Ofereceu 20 conto. Não, mas meu boné eu não vendo, não. Ele quis comprar esse boné. É. Esse aí. Você aceita? Vocês moram direto aqui? Há muito tempo já. É ele seu filho? Pedro. Não parece. É, que ele tava... Quantos anos tem seu filho? Cinco, seis. Mas não. Não parece nada com o moço do cavalo. É. Cresceu. Aí com o trator. Desculpa aí, eu... Onde você achou essa camisa? Fica com o trator aí. Essa camisa é do meu filho. Eu só peguei mesmo pra fazer um bico. Você tá correndo? Pode ficar com o trator mesmo. Ai! Pode ficar... Ai! Ai! Você tá maluco? Você é da prefeitura?
Você é fiscal da prefeitura? Meu filho! Meu filho! Daqui é o filho! Vai! Me solta! Me solta! Você tá maluco, pô? Você tá maluco? Você tá maluco, porra? Cadê o Pedro? Que Pedro? Cadê o Pedro? O Pedro? O menino dessa camiseta? Você tá brigando comigo por causa da porra dessa camiseta? Eu achei que você era da prefeitura, caralho! Eu troquei essa camiseta com o Pedro. O menino passou aqui e trocou por uma garrafa de pinga. Pelo amor de Deus, eu achei que você era... Ele foi por ali, ó, por aquele caminho. Vai atrás dele, é capaz de você pegar o menino ainda. Vai! Chegou, dona Branca. O que, que é isso? Azulejo. Faz o que com azulejo? Bom dia. Será que o senhor não viu esses dias passar por aqui um menino num cavalo? O senhor sabe onde eu consigo um telefone aqui? Senhora, bom dia. Senhora, saberia me informar como é que eu consigo um telefone por aqui? Telefone? Telefone. Telefone aqui? Só o custódio. Onde é o custódio? Aí do lado. Essa casa aqui? Obrigado. Custódio! Bom dia. Bom dia. Seu custódio, meu nome é Théo. Théo Gadelha. Uma vizinha aqui do senhor, aqui do lado, me informou que o senhor teria um telefone. Eu tô procurando meu filho, um menino que desapareceu. Ele pode ter passado aqui na frente num cavalo. O senhor teria visto um menino? Um cavalo aqui? Menino a cavalo? Menino, um cavalo preto. Cavalo aqui passa toda hora. É, não dá pra ficar guardando a cor, né? Você me emprestaria o seu telefone, por gentileza? Preciso ligar pra minha mulher. Funcionando?
que houve? Pouco crédito. Mas é muito rápido, seu Custódio. Eu vou fazer uma ligação bem rápida. Não, mas eu não posso ficar sem crédito. A minha filha não gosta. Senhor, não tem problema nenhum. Vamos fazer o seguinte, ó. Eu dou um dinheiro aqui pro senhor e o senhor compra mais crédito. Não. Aqui não vende. Onde o senhor comprou esse aí? A minha filha. Sua filha, então. A gente dá... Eu vou até pegar mais aqui, ó. A gente vai dar mais dinheiro pra ela. Isso aqui, o senhor compra um telefone novo até. Minha filha só vem sexta-feira. Seu Custódio... Eu realmente estou precisando de ajuda. Eu não posso. Eu uso marca-passo. Qualquer problema, eu tenho que chamar minha filha. Resolvido o problema. Pronto, acabou o problema. Eu vou fazer a ligação a cobrar. O senhor sabe como é cobrar? Não. Deixa eu explicar, melhor, não. Só pra o senhor entender. A cobrar não paga. Não, o senhor sabe como é cobrar? É melhor não. O senhor sabe como é a ligação a cobrar? É melhor o senhor ir embora. Não tem nenhum sentido isso. É melhor. O senhor tá de má vontade comigo? Eu já falei pro senhor. A minha filha não vai gostar. Eu já falei pro senhor que o senhor não vai gastar nada. O senhor tá surdo? Eu não sou surdo. Eu sou cardíaco. E o senhor sai daqui. Vou deixar o dinheiro aqui. Eu preciso achar meu filho. O senhor me desculpe. Que isso aí? Vou comprar o telefone novo. Ei, o senhor tá maluco, é? Ei, volta aqui. Ei, que isso? Ei, rapaz. Oh. Ei, para aí. Volta aqui. Ele atravessou um rio. Que rio, Theo? Um mangue. Ele atravessou numa barca. Eu falei com o cara da barca. O cara se conversou com ele, que ele tinha dinheiro, que ele tava bem, quis comprar o boné do cara. E ele tá bem? Branca, eu encontrei duas pessoas que encontraram o Pedro já. Ele trocou uma camisa, ele tá bem. Ele tá se virando. Acha ele pra mim. Traz ele pra casa. Vou levar ele pra casa hoje. Tô perto, tô muito perto dele agora. Tô correndo. Por favor, você não tem como dar uma caroninha pra gente? Nossa gasolina acabou. Você tá indo pra onde, cara? Eu vou pra Mimoso, é um festival que tá tendo aqui perto. O que é que tá rolando? Muita música, muito rock, muito louco. Vão os caras da sua idade, assim, pra lá? É, basicamente só a gente da nossa idade. Inclusive, eu tô com uns amigos meus. Peraí, deixa eu chamar eles. Mimoso. É aqui pertinho, é caminho daqui. Opa, cara, vai quebrar o galho aí e rolar carona pra Mimoso, cara? Pra Mimoso? Mas peraí, pra onde que você tá indo? Pra onde eu tô indo? É. Essa é uma pergunta boa. Você não sabe? Pô, quebra esse galho pra gente aí, cara. Mimoso, pertinho. Eu tô procurando meu filho. Como assim? Você perdeu ele? Perdi. Mas eu vou encontrar. É um menino da idade de vocês, um pouco mais novo. Ele tá viajando num cavalo. Num cavalo. Cara, certo que ele tá em Mimoso, festival de inverno. Só tem geral, gente da nossa cidade. Vai que a gente encontra ele lá. Tá em Mimoso, cara. Bora. Vamos pra Mimoso. Bora. Pega lá. Bora. Vamos pra Mimoso.
Pulseirinha, aqui, ó. Chega aí, ó. Rapidinho, cara, ó. Bora, qualquer coisa. Vai. Poxinha, vai, cara. Vai. Bora. Vai. Tá bem. Vai acabando. Vocês estão vindo de onde? BH. BH é longe daqui, né? Mais ou menos. Meu osso, rapidinho. Viagem. E esse carro aí é do pai de quem? Meu, do Branca. Ali, ó. Vocês vão deixar ele na estrada assim mesmo? Ah, tá trancado lá, cara. Tá beleza. Quem vai roubar isso aí? Passando mal pro cara. Fica quieto então aí, ó. Tô quieto, pô. Tá passando mal aí, cara? Tá enjoado. Chocolate não é bom pra quem tá enjoado, não. Deixa aqui, chocolate, cara. Uou! Quer um pedaço? Só que vai demorar e eu preciso de um misto agora. Misto quente? É, misto quente. E eu tô procurando meu filho. Ah, cara, tá cheio de filho aí, pode escolher. Mas meu filho é diferente, meu filho... Meu filho tá num cavalo preto. Cavalo? Ah, eu não acredito, eu jurava que era lenda. Quer dizer que ele veio num cavalo mesmo. A Maura ficou tirando mil fotos dele. Pô, também não sabe como é que é, nem tudo que a Maura vai falar pra mim... Patrick. Você me leva lá? Levo. Mas me paga um misto, por favor. Eu tô morrendo de fome. Eu tomei um ácido ontem e a festa é hoje. O quê? Você nunca fez isso? Muito obrigada por esse sanduíche, sério. Para ali, por favor. Nesse portão aqui? Peraí que eu vou abrir e estacionar ali no trailer. Esse cara mora aqui, o Patrick? Patrick era professor de francês da minha escola. Sabe o seu Fernando? Sim. Numa férias de julho, ele comprou uns sacos de ácido e veio pra mim, moço. Vários sacos depois, ele ainda tá aqui. Seu pai sabe que você tá aqui? Aqui, exatamente. Eu espero que não. Vamos? Vamos. Eles devem estar lá no Rio. E aí? Salavá? Salavá! Salavá bien! Patrick, seu hotel, tudo bem? Patrick, e aí? A menina... Alice. Ok. Ela me disse que meu filho dormiu aqui, no seu camping. Quem é seu filho? É o Pedro. Ah, o Pedro? Nossa! Como ele fez aquilo, né? O negócio do cavalo. Pela folia, uma loucura isso. Eu também queria muito saber. Uma loucura, né? Ele tá aí? Onde é que ele tá? Tá por aqui? Ah, você foi embora. Aí, você não... Funciona. Vá pra... Ele já foi? Já. Você sabe pra onde?
Vai com pressa, pelo que, tipo, embora logo. Até brinquei com ele. Falei assim, pra quem tá com pressa, andar a cavalo é bem o melhor meio de transporte, né? Mas aí eu fiquei pensando depois. Pra sair embora, antes da festa, é que tá com pressa. Mas ele dormiu aqui? Sim, dormiu. Ele ficou na barraca da Maura. Os dois ficaram assim, dadinho. Enfim. Maura! Maura! Que não parou, parou! Não! Pode ir! Maura, eu sou o Theo, sou o pai de Pedro. Parece o Pedro, parece. Se você me leva ali na água, por favor. Mas você não tá com frio? Até o rio, não. Meu filho vai nascer. Eu quero que ele nasça no rio. Você pode me levar ali pro rio? Seu filho não pode nascer no rio, não. Não, ele pode. Eu quero muito que ele nasça na água. Não pode, não. É muito frio. Ai! Ai! Essa menina tem que ir pro hospital, pai. Hospital São Pedro, são 2 horas de carro daqui. Não, eu não vou pro hospital nenhum, não. Meu filho vai nascer aqui, gente. Eu quero que ele... Me leva ali pra margem, pra margem. Peraí, deixa eu falar com você, pai. Não dá pra ter um neném no rio. Não pode, entendeu? É muito frio. Mas eu tô aqui pra ajudar você, tá? Eu vou aqui, eu vou te ajudar. Eu sou médico, eu vou ajudar não, você. Sem médico, não, não, sem médico, não, não, gente, não, médico, não. Eu sou pai do Pedro. Não. Eu sou pai do Pedro. Olha, a gente tá bem pertinho da água. A água tá aqui do lado, você não precisa ir pra lá. Tá bom? Dá pra ouvir a água daí? Manda fazer silêncio ali, todo mundo. Gente, por favor, se afaste, com calma. Tá ouvindo o rio? Vamos ouvir o rio. A gente tá do lado do rio, tá? Tá, o seu neném vai nascer no rio. Tá bom, Patrick? Você vai pegar toalha, um pano limpo, uma panela com água fervendo. Tá. Peraí, Patrick, uma tesoura e um álcool, pode ser aquela cachaça ali. Lavar a mão, tá bom? Ah, ei, eu não pareço com o Pedro, não? Não. Ele é mais bonito que eu. Eu vou pedir pra você abrir a perna um pouquinho mais, tá? Ai. Só mais um pouquinho, assim. Ai. Ó, eu tô aqui com você, tá bom? A gente vai fazer junto isso, tá? Eu tô aqui pra ajudar você, tá? Você vai fazer uma coisa agora, você vai abrir um pouco mais a perna. Você consegue? É, dói, isso. Isso, só um pouco. A gente vai fazer junto isso, tá bom? Aqui, doutor. Tá bom? Nós dois, eu tô aqui pra te ajudar. Toda vez que vem uma contração, você vai fazer uma força, tá? Tá bom? Isso, agora. Vai. Isso, Maura. Isso. Isso, é assim mesmo, isso. Isso. Agora você respira um pouquinho. Olha o rio. Escuta o rio. Isso. A gente tá junto. Não, vai dar certo. Tá? Eu tô aqui com você. Vai. Ele tá nascendo. Tá nascendo já. Vai. É mais uma. Isso, Maura. Isso. Isso, tô pegando na cabeça dele aqui, ele vai sair. Isso, Maura, isso, ele tá aqui, vai sair, tá bom? Agora respira, na próxima ele sai, tá? Na próxima ele nasce, ele quer nascer. Eu sei que dói, tá bom? Mas a gente vai fazer junto isso, eu tô aqui com você, tá bom? Vamos lá. Isso. Muito forte, com muita força, vai. Isso, Maura, isso. Isso, tá saindo agora. Nasceu, tá aqui. Thank you.
Caçamba já tá aí. Pra jogar fora? Joga isso fora. Meu focinho atual. E o seu? Como é? Sempre achei que quanto menos se tem, menos se perde. E a essa altura, eu só tinha um cavalo. Um cavalo velho que não servia para nada. Mas aí, meu cavalo morreu. O Pedro foi pro sítio do seu pai. Foi pro Espírito Santo, na casa do teu pai, no sítio. Ele e teu pai estavam trocando os desenhos. Eles têm se comunicado, eles têm se falado. Faz tempo já. Théo, presta atenção, anota. Olha, é Ponta Negra, quilômetro 187. Você anotou? Théo. Agora é o Pedro. Tá? O resto é o resto. Você vê depois. Você tá me ouvindo?
Entra no carro, vou te levar para o hospital. Cadê meu carro? Você estava fazendo o quê parado no meio da estrada? Eu preciso encontrar meu filho. Seu filho pode esperar, vou te levar para o hospital. Não. Eu vou achar meu filho. Consegue dirigir? Acho que eu quebrei uma costela. Se você tiver aí um pano, uma atadura, um lençol. Tesouro. Encontrar seu filho, leva para casa. Não fala nada. Leva para casa. Foi meu filho que fez. Seu filho? Foi. Pedro. Meu filho. É um moleque que chegou aí cheio de fome. Você é um puto. Aí negociei com ele. Você me vende? Não. É você aqui, né? É. Moleque é bom. Talentoso. Oi, irmão. Tá me estranhando? Tô muito perto. Acho que meia hora eu chego nele agora. E como é que ele tá? Ele tá bem? Acabei de falar com carinho. Disse que tava ótimo, tava, quer dizer, tava com fome. E trocou um prato de comida por um desenho que ele fez, Branca. O desenho... é muito bom, é o que... O cara com umas mulheres dessas... mulheres de borracharia. Eu tentei comprar, mas ele não quis me vender de jeito nenhum. Acho que ele gostou muito do desenho. Eu tô perto. Vou chegar nele. Que bom, Theo, que bom. Branca. Eu te amo. Um beijo.
E nessa moto aí? Tem jogo? Acidente. Animal na estrada. Thank you.
Você? Levou uma surra, hein, cara? Algumas. Viu só? Espantoso, não? Ele desenha. O seu filho desenha. Ele saiu a mim. Ele desenha a pata. É, eu não sabia. Eu tô surdo feito uma porta, eu não te ouço. Se você quiser me xingar, tem que ser assim, de frente. Vai. Eu não sabia que o Pedro sabia desenhar. Eu não te ouço, não te entendo. Ele desenha. Eu escrevi uma carta para o Pedro e mandei um desenho com a minha cara. Bom, eu nem achei que ele fosse responder. E ele me mandou um desenho e uma carta. Eu achei ele um moleque tão... Então, eu fiquei imaginando, você tendo um filho assim, tão bacana, um moleque tão ótimo. Fiquei imaginando se você não pensava em tudo que eu perdi com você e me deixava ser avô desse moleque. Ele atravessou dois estados para conhecer você. Eu não me entendo, eu não me odioso. O Pedro atravessou dois estados num cavalo para conhecer você. Num cavalo? Ele veio no cavalo? Tem certeza no cavalo? Ele trouxe um cavalo para mim. Thank you.
só olha pra mim, vê, vem, olha pra mim, sim, só. Olha pra mim.